Olá, tudo bem com você? Nessa videoaula, a gente vai falar das letras que representam um som. Existem algumas letras no nosso alfabeto que representam mais de um som, mas existem aquelas que representam um único som. Letras como P, B, F, V, T e D são letras no nosso alfabeto que representam apenas um som. Independente da palavra em que elas aparecem. Nas palavras bola e jiboia, a gente tem a letra B representando o mesmo som, o som B. Se a gente for colocar esse som em uma outra palavra que também possui a letra B, ele vai aparecer do mesmo jeito, seja em bola ou em jiboia. Com as palavras pulga e pílula, a gente pode perceber que a letra P é também uma letra que representa um único som. Em pulga, a gente tem o som de p. Com u, temos a sílaba pu. Em pílula, temos também o som de p, sendo representado pela letra p. Nesse vídeo, a gente vai estudar essas letras, que, mesmo que apareçam em diferentes palavras e com diferentes vogais, sempre representam o mesmo som. Com f e v, acontece a mesma coisa. Se a gente for pegar a palavra faca, a gente vai ler e vai perceber. Que a letra F representa o mesmo som. O som F, como se a gente estivesse assoprando. Em Foi-se, a gente tem a letra O formando a sílaba. Fo, só que a letra F também aparece representando o mesmo som. A letra V, então, é outra, que também representa o mesmo som em diferentes palavras, como, por exemplo, na palavra viaduto e na palavra ciclovia. O som de V é o mesmo som. Bom, se a gente já sabe que existem letras que representam só um som, e que é isso que a gente vai estudar nesse vídeo, é importante que a gente saiba também que algumas outras letras do nosso alfabeto representam mais de um som, como, por exemplo, a letra x, que pode aparecer em diferentes palavras, como na palavra xícara ou na palavra exato. Bom, são palavras diferentes. Bom, já que a gente já sabe que existem letras que representam só um som, um único som, e que é isso que a gente vai estudar nesse vídeo. É importante também que a gente veja bem rapidinho que algumas outras letras do nosso alfabeto representam mais de um som, sons diferentes em diferentes palavras. Bom, para esse vídeo, eu trouxe uma carta de um escritor brasileiro, uma carta de Mário de Andrade a Carlos Drummond de Andrade, outro escritor brasileiro. Vamos ler a carta e tentar encontrar letras que representam um mesmo som em diferentes palavras, tudo bem? A carta é a seguinte, Manaus, 6 de junho de 1927 Carlos. De deslumbramento em deslumbramento, subindo mansinho a corrente do rio, pensando, pensando nos meus, em você, em toda a gente bem querida de Minas Gerais. Mário. Bom, essa foi uma carta que o Mário escreveu para o seu grande amigo, Carlos Drummond de Andrade, enquanto ele estava em uma viagem pela Amazônia. No norte do nosso país. Vamos tentar encontrar, então, letras iguais, em palavras diferentes, mas que representem o mesmo som, tudo bem? Logo na primeira linha, a gente consegue encontrar a letra B, em duas palavras diferentes na palavra deslumbramento e na palavra subindo. Como a gente já viu nesse vídeo, a letra B é uma das letras que representam o mesmo som em diferentes palavras. No final, lá na última linha, a gente consegue ver também a palavra bem, também formada pela letra b e que também representa o mesmo som, o som de b, o som de b, que com outra letra acaba formando uma sílaba com som diferente. Em deslumbramento, temos o b formando o bra, com b-r-a. Em subindo, temos a mesma letra b representando o mesmo som de b. Só que com a letra I na sílaba B. Viu? São palavras diferentes, com letras diferentes e sílabas diferentes, mas que também possuem a letra B. E, como a gente está vendo nesse vídeo, essa é uma letra que consegue representar um único som para a gente, o som de B. Logo em seguida, ainda nessa cartinha, a gente consegue encontrar palavras formadas com a letra T, a mesma palavra, deslumbramento, a palavra corrente, a palavra TODA e a palavra GENTE. São palavras diferentes, como a gente pode ver. Corrente, TODA e GENTE. Só que as três palavras possuem a letra T, que representa o mesmo som de T. Tanto em DESLUMBRAMENTO, a letra T aparece fazendo o som de T, que com a letra U fica TO, quanto na palavra CORRENTE, que a letra T aparece formando o mesmo som, só que com a letra E e não com a letra O. Viu? A letra T e a letra B são duas letras que, independentemente da palavra em que apareçam, vão sempre formar o mesmo som, o som de T, o som de B. O que vai depender na construção da palavra são as outras vogais e consoantes que criam a palavra. O importante para essa aula, para esse vídeo, é que a gente saiba que existem algumas letras, como a T e a B. Que representam o mesmo som, diferente da letra X, por exemplo. A letra D nesse texto também aparece em diferentes palavras, na palavra pensando e na palavra querida. Mesmo sendo palavras diferentes, a letra D forma o mesmo som de D, tanto em pensando quanto em querida. O que muda é a vogal, mas a letra D representa o mesmo som de D. É importante a gente saber que o que a gente está escrevendo não são os sons, mas sim a melhor maneira que a gente consegue de representar a nossa língua na escrita. Com o costume da leitura e com o costume da escrita, a gente consegue perceber facilmente como se escrevem muitas das palavras que possuem letras com mais de um som ou com um único som. Bom, nesse vídeo a gente falou das letras que representam um som a letra D, por exemplo, ela sempre produz o mesmo som, seja na palavra dinossauro ou Andrômeda, é o mesmo som de D para formar diferentes palavras. Isso também acontece com as letras F e P. Na palavra festa, a gente pronuncia o F igual, como na palavra faca, assoprando como se fosse um apito. Festa e faca. Na letra P, a gente tem Pescador e aposta. Mesmo que a gente escreva essas duas palavras com pe e, e po, a letra p representa o mesmo som nessas duas palavras. Bom, a gente se encontra então numa próxima aula, tudo bem? Bons estudos e até lá.